Atenção! É chegado o grande momento. Você vai conhecer um novo mundo de som, luz e grandes emoções. É gostoso ouvir. Suas emoções à flor da pele. Prepare o seu coração. Chegou o que você tanto esperava.
nós, bikers! Estão perdidos! A subidona que vai ter que subir depois.
joia. Segura aí, cuidado pra escorregar aí. É melhor aceitar. Aí, gente, estamos aqui a Araçariguama, Cachoeira aqui, ó, contemplando a natureza. Show de bola, gente, ó. Beleza, aqui em São Paulo, uma joia dessa. Beleza. Tá brabão aí, ó. Chegamos aí, Araçariguama. Aí, ó, a galera do Pais aqui, ó. Robson, Vagnão chegou, ó, tá brabão. Aí, ó, Zé Luiz. Ó o Vagnão, dá um tchau aí, Vagnão. Chegou, tá firme? Rapaziada, quem quiser vir, vem. É uma maravilha aqui, ó. É cansativo, mas vale a pena, viu? Vale a pena, Vagnão? Juninho. Oi. Pera aí. Aí, Juninho. Tô filmando aqui, ó. Beleza, Zé Mole? Tá Eu brabão. tô pedalando, hein? Até usar. É isso aí, gente. Paisagem aqui, ó. E eu aqui, ó. As pessoas se divertindo lá embaixo. Parece que nunca viram água na vida. E era sem como, de Osasco, eu vou pra pedalando, hein?